pecho acelerar y una sonrisa que delata mi corazón enamorado. Vengo con la felicidad cuesta y junto a ello traigo un beso que me dé un sí de respuesta. Vengo con una maleta llena de canciones que escribí para desahogar en todo este amor. Me tiene loco. Max, você me deseja de verdade? Ou você só está me usando para esquecer da Camila? Por favor, não estrague este momento. Você e eu somos adultos e nos gostamos. Sim, sim, eu sei. Eu sei que você gosta de mim, mas é que eu te amo. Se você está esperando um eu te amo da minha parte, é melhor pararmos por aqui. Max... Ô, Max, só me prometa que eu vou me sentir amada, desejada e feliz. Me promete que nos seus braços eu vou me sentir segura. Me promete que eu vou ser sua. Eu estou disposto a tentar com você e te fazer feliz. Desculpa. Desculpa. Desculpa isso. Isso é uma coisa da gravidez. Quero dizer que... Bom, eu não fico sempre abraçando os homens. Mas é que estou sensível e... Sei lá, me deu vontade de te abraçar. Não, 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 não. Está tudo bem. Eu não achei ruim. E mais, pode repetir. Você me assusta, Leandro. É como... Como se você estivesse em outro nível. Eu sei que eu sou feio. Mas não acho que seja tanto assim pra te assustar. Ou sou? Se assusta? Não. Não é isso. O problema é que o pai do meu filho me falou desse jeito. Ele me prometeu o céu e a terra e... Bom, você já conhece o resto da história. Porque eu acreditei nele. Porque eu fui uma estúpida. Porque não quis enxergar mais nada. Aceitei lhe dar um filho. Você agiu com amor, Sueli. E nunca se condene por isso. Me deixei seduzir para fazê-lo feliz, Leandro. E o que aconteceu? Ele vem e me diz, com a cara mais limpa, que se eu quisesse, ele podia me pagar uma clínica para eu abortar. Entenda que, para mim, as promessas de amor são como disparos que me paralisam. Entende? Por favor, Santiago, apaga essas fotos. Você viu que não estava acontecendo nada, nem sequer estávamos nos beijando. Eu te imploro, não mostre pro meu papai. Não vou mostrá-las. Mas entenda que vocês estão arriscando suas vidas por um romance que não vale a pena. Sim, vale a pena. Mas é impossível. Não sei o que me deu. Deve ser que, bom, comi tanto enquanto você cozinhava que quando você me serviu... Ai, não quero nem pensar nisso, senão revira tudo de novo. Amélia, mas em outros momentos, nós cozinhamos e você não teve isso. Você está mesmo bem? Sim, sim. Ótima. Tudo bem? Amélia. Quê? Você não percebe o que está acontecendo? É a dieta.
Deve ser pela dieta. E, bom, você sabe que eu estou com todos os exames alterados. Amélia, minha vida. Você pode estar grávida. Eu acho que você está grávida, meu amor. A casa ficou bonita, Sheila. Mas você tá com cheiro de bruxaria. Ah, sim! Rui, justamente por isso que você não pode ficar aqui em casa, porque vem um bruxo poderosíssimo que vai fazer uma limpeza na casa, você sabe. Ai, sim, uma limpeza que eu preciso fazer urgente, por isso você precisa ir. Eu preciso estar sozinha. Não, não. Que ele te veja comigo. Assim ele vai saber que você tem um homem que te representa. Não! Não! Ele já sabe de você. Sim. Já sei o que vai fazer, diabinha. Você quer fazer um trabalho pra me amarrar, né? Ai, por favor! Na biografia da Sheila Pérez, não existe um capítulo sequer que diga que eu tenha feito bruxaria para amarrar um homem, meu amor! Como você pode pensar isso? Eu não aguento isso, Rui! Tá, não seja tão sensível. Você sabe que não precisa fazer bruxaria pra mim. Eu já sou louquinho por você. Ai, sim. Tão louquinho. Tão louquinho que aquilo não funciona em você. Que magia negra é essa? Vai embora, que amanhã eu te conto o que a bruxa me disse. E não era um bruxo? Sim. Sim, um bruxo e uma bruxa. Você não ouve bem, Rui. São vários, porque aqui em casa vai haver uma convenção. Você entende? Então você precisa ir. Vai embora. Por favor. Olha, Leandro, eu acho que... é melhor você ir. Aqui é muito perigoso. Sueli, e... não por se favor. Preocupe. Não vai me acontecer nada. Eu quero que você saiba de uma coisa. Não me importa saber quem foi o idiota que te abandonou. Mas eu vou continuar insistindo com você. Sabe por quê? Porque você e esse bebê que está a caminho merecem ser felizes. E eu vou fazer você acreditar de novo no amor. Que lindo esse Leandro! Sueli, com tudo isso que ele disse, ele merece aplausos, flores, beijos. Você ouviu tudo, né? Ah, também não vai ficar pensando que eu fiquei escutando atrás da porta. Você sabe que as paredes aqui são como folhas. Mesmo quando a gente não quer, se escuta tudo. Sim, Camila. O Leandro... Leandro é muito lindo. Mas eu não estou preparada para me apaixonar novamente. E muito menos para sair com alguém. A única coisa que faço é pensar que o Fernando deveria estar aqui, curtindo essa gravidez comigo. Pelo menos você não vai precisar se preocupar com dinheiro, Sueli. Nem para o meu sobrinho, nem para você iria faltar nada. Claro. O dinheiro é uma preocupação, né? Mas não é tudo, Camila. Mesmo que possamos suprir todas as coisas materiais, nada pode preencher o vazio que deixa a ausência de um pai. Você tem razão. E não é por nada. Mas você acaba de deixar ir embora um homem que está louco para preencher esse vazio. Está louco para ser pai. Sueli. Ei, tá. Sueli, vem. Ânimo! Chega! Vem, fica calma. O que você faz aqui? Eu vivo nessa casa. E me disseram que você não ia comer e eu vim ver o que aconteceu. Estou nos meus dias difíceis, é tudo. E a dor é tanta que te faz chorar? Sim. A propósito, Celso... alguma vez foi casado? Não. Mas por que me pergunta isso? Não. Não sei. É que é muito estranho um homem na sua idade nunca ter tido filhos. Tive muito azar. Azar no amor. Só me procuravam pra subirem de cargo, não por amor. Eu jurava que você já tinha se casado. Bem, não. Não. Nunca fui casado e você precisa comer. Vamos jantar, que já está servido. Ai, Alex, por favor,
Como que eu vou estar grávida? Tão rápido, não. O que acontece é que eu sou assim mesmo. Eu as vejo e as engravido. Só precisa de uma vez. Aham, sim. Ai, vamos ver. Quantas mulheres você já engravidou? Me conta. Incluindo você? Nenhuma. Você seria a primeira. A primeira mulher que eu engravido que vai ter um filho meu. Você se dá conta disso? Você percebe o que está acontecendo? Vamos ser pais. Ai, Alex, não me assuste. E se realmente eu... E se eu estiver grávida? O que você pensa em fazer? Como que vamos fazer, hum? A primeira coisa que vamos fazer é ir ao médico para confirmar se está grávida. Ai, Alex, não imagina. Meu pai vai me matar. Nós nem sequer somos casados. Minha vida, vem aqui. Vem aqui. Então irá matar nós dois, hum? Porque esse filho é meu também. Não se preocupe, Amélia. Que se você estiver grávida, vai me fazer o homem mais feliz do mundo. Está bem? Eu vou embora. Mas que fique registrado que é porque você está mandando. Que bom! Vou conhecer seus bruxos. Ai, mentira! E este homem, Sheila? Não é o policial? Capitão da unidade de homicídios. E este deve ser o seu personal trainer, não é, Sheila? Porque ele deve se dedicar só a isso. Ai, não. Ai, não, meu Deus. Eu acho que vou desmaiar. Ai, você é um homem perfeito, meu amor. Você foi selvagem, apaixonado, terno, doce. Foi exatamente como você me disse. Me fez sentir amada, feliz, apaixonada. Eu poderia fazer amor com você a noite toda. O que foi, meu amor? Estava pensando em... O que será de tão terrível que a Camila veio perdoar a minha mãe? E por que a minha mãe não quis me dizer nada? Não. Isto é inacreditável. Sério. É inacreditável o dom que os homens têm para transformar um sonho em um pesadelo em apenas um segundo. Não! Me desculpa. Sinceramente, eu sinto muito. Eu não devia fazer isso. Não vou fazer de novo. Tá bom? Por favor, não vá embora. Anda. Fica. A noite é uma criança. Você vai ter que ir embora, policial. Porque a Sheila está esperando um bruxo. Sempre venho na hora errada, Sheila, né? Isso é um sinal para não vir mais. Ai! Intrometido! Não. Na verdade, eu estou muito nervosa. Além disso, você não deve fazer isso, porque aqui quem é dona dessa casa sou eu. Como você faz isso? Vai embora, Rui. Vai embora. Vai embora daqui. É claro que você vai, porque o bruxo me disse claramente que eu não podia ficar com você por conta do seu morto-vivo. Vai embora daqui. Ai, bombonzinho justiceiro. Você está esperando um bruxo de verdade? Ah, esquece disso. Fica à vontade, está na sua casa. Senta-se. Me conta, o que você quer? Eu sou dona de absolutamente tudo, tudo que você vê aqui. Ai! O que foi? É que as velas aromáticas fazem minha pressão cair. Ai, mentira! Não, eu as apago! Não as apague! Você preparou para a sua... Sheila. Elas mágicas, não se apagam. Não, deixa assim, Sheila. Tudo bem. Por favor, deixa assim, ai, não. Ai, não, por favor, não se mexa, Sheila. Eu vou. Não, Sheila. Espera. Água. Me dá água. Isso, você me dá uma quer aguinha. Uma água? Isso. Sim, água eu também quero. Espera. Ai, já te trago, mas fica tranquilo, ai. Ai, meu Deus. Não pode ser. Isto é outro ataque da mão peluda. Mas comigo não vai poder, meu amor, então vá. Esta noite, eu tenho uma noite de luxúria com este homem.
Mesmo se ele estiver morrendo, meu amor. Andrinha. Meu amor, Deus te abençoe. Sua bênção. Ah, mas que beleza, meu Deus. Obrigada. Ah, viu? Eu sempre te disse que se você vestisse uma roupa assim, que passasse um batonzinho na boca, uma maquiagem, uma escova... Luciano, olha isso, não está bonita? Sim, sim, muito bonita, muito linda. Minha vida, venha. E agora? A que se deve tanta beleza, tanta elegância? É que agora ela é a noiva do Ezequiel, Elba. Ai, claro. Das mãos, se não está assim por ele. Não, Luciano, isso foi por decisão própria. Mas foi graças a ele, porque eu não tenho dinheiro para pagar por tudo isso. Mas por dentro eu continuo sendo a mesma. Isso é só uma capa bonita e nada mais. Ai, meu amor, uma capa bem bonita e bem cara. É, mas conta aí, e essa visita a essa hora? Eu quero falar com a senhora, madrinha. Bom, mais do que falar. Mas assim como dizem, fazer algo mais importante. Se quiserem, eu as deixo sozinhas. Não. Pelo contrário. Fique. Eu quero que você seja testemunha do que vai acontecer. É... Tem a ver com a Rosa? Sim, sim. É uma coisa que agradaria muito a minha mãe. Vocês dizem que eu não devo me preocupar, mas se coloquem no meu lugar. Quando seu pai se casar com a Camila, meu lugar nessa casa vai ser outro. E mais, eu nem sei se terei lugar aqui. Quando a Camila entrar nessa casa, a primeira coisa que ela vai fazer é te colocar pra fora. Como não vai ter lugar pra você na sua própria casa, Otávia? Esta casa é tão sua quanto nossa. É verdade. As coisas aqui não funcionam sem suas ordens. Se você não tiver de olho na Sara, Jandira, Santiago e até nós mesmos. Otávia, esta é e continuará sendo sua casa. Vai chegar a hora de se preocupar com isso, não é? A única coisa que realmente me preocupa agora... É o que cada um de vocês tem direito, a herança. O que quer dizer com isso? Como que quer dizer isso, Sebastião? Tá na cara que a Camila está se casando com Ezequiel por dinheiro? Quando a Camila se casar com o pai de vocês, metade de todos os bens passará a ser dela. Bom, mas que se casem com separação de bens. Não, Ezequiel não fez esse procedimento porque a Camila não aceitou. Ela está de olho na herança. Esse é seu único objetivo. Mark só foi um degrau para ela chegar ao Ezequiel. Viu? Eu sabia desde o começo. Mas o que importa o dinheiro? Você não percebe que o pior é o pai querer se casar com uma garota mais nova que o Xavier? E? O nosso pai sabe o que faz. Eu vou dar o benefício da dúvida pra Camila, pra que ele possa ser feliz. Que feliz que nada. Você faz isso porque vive querendo a aprovação do pai. Já chega, não quero que briguem. Muito menos agora entre vocês. Vai sair daqui, Torre Alba. Olha, sua água com açúcar. Bebe toda. Obrigado, Sheila. Obrigado. Me desculpa, mas é que... São as velas. Acho que tem muitos perfumes juntos, misturados aqui. Não se preocupe, não se preocupe. Mas me diga, por que não se senta, Torre Alba? Não. Espera que eu estou tonto. Me dá um minuto que eu estou com tontura. Eu acho que são as almofadas que também cheiram a perfume barato. Barato? Mas, querido, estes perfumes são caríssimos. Sheila, me desculpa. Ai, já sei. Não. Essa tontura tem que passar, porque tem que passar. Olha, ar. O que você precisa é de ar. O que acha? Eu sou quase uma enfermeira. Já estou melhor, Sheila. Já estou melhor, sim. Sério? Ai, já sei. Fome. Não estou com você fome, está não. Está com fome? Não. Olha, Torre Alba, justiceiro. Não, Sheila. Eu fiz na hora do almoço uma torta espanhola. Ui, para Sheila. Mover os dedos. Ficou não, deliciosa. Não, estou com fome. Já trago para Sheila. Você. Mas, por Sheila. Favor, se senta. Já volto. Quando eu li o caderno que a minha mãe me deixou, eu fiquei com muita raiva e muito impotente. Porque ali dizia uma coisa terrível que a senhora tinha feito para minha mãe, madrinha. Ai, meu amor, você precisa entender que naquele momento eu estava muito assustada. E de verdade, eu te juro que não foi a minha intenção. Não precisa se desculpar, madrinha. Eu não vim te pedir explicações. Não? Não. Eu vim te perdoar, madrinha. Como? Sim, madrinha. Foi o que ouviu. Olha, a senhora, pra mim, é muito mais importante do que qualquer coisa que aconteceu com a minha mãe ou comigo 20 anos atrás. Pra isso existe o perdão. E eu também quero te pedir perdão, madrinha. Por andar dizendo que ia me vingar da senhora. Que imagina isso. Escuta, mas todo esse assunto de vingança e... E nada. Eu não vou me vingar de nada, nem de ninguém, Luciano. Eu quero perdoar. Eu quero paz, harmonia. Eu quero me dedicar
a ser feliz e ficar tranquila. Meu amor, eu não sei o que Madre, te dizer. Não me diga nada. Olha, para com isso e me dá um abraço. Me dá a bênção, como sempre fez. Ai, Deus te abençoe, meu amor. Eu acho que você tem razão, meu amor. É que a Camila é toda cheia de mistério. Por isso eu não confio nela, porque... eu sinto que ela não é honesta. Olha só. Primeiro ela diz que quer se vingar. E agora ela diz que não? Bom, no meio de tudo isso tem algo bom, não é? Não sei, talvez foi o seu pai que exigiu que ela esquecesse toda essa vingança ridícula. E ela aceitou porque... mas é claro que aceitou porque... não queria perder toda essa fortuna. Desculpe que te pergunte, Camila, e não é que nós estamos nos queixando, mas... a que se deve essa mudança assim, tão repentina? Bom, eu não quero encher a minha alma de ódio. Olha, eu vivi coisas horríveis nas ruas para me deixar envenenar depois de adulta e por nada. Eu quero paz. Eu quero que todos fiquem bem para que a minha mãe volte. Sem medo, sem ódio, sem dever nada para ninguém. Olha, madrinha. A senhora fez tanto por mim durante todos esses anos que por mais que eu queira, não posso me esquecer. Meu amor, é... o que dizia esse caderno falava muito sobre mim? Madrinha, não me lembro. Sabe por quê? Porque eu queimei. Queimei esse caderno e não quero saber nada do que dizia. Você o queimou? Sim. E com ele, queimei toda a raiva que sentia ao lê-lo. Precisamos comemorar isso. Eu vou dizer pra Cruz para preparar uns canapés e eu vou trazer uma garrafa de vinho. Aí temos que comemorar. Camila, você tem certeza do que está fazendo? Depois de tudo que conversamos, depois de ler o caderno, tem certeza que quer perdoar todos os que te fizeram mal? Luciano, se você tivesse vivido todo o terror que eu vivi, não iria querer sentir nunca mais na sua vida nem ódio, nem raiva. Então acredite que eu também não quero. Além disso, esse ódio não é meu, é da minha mãe. E eu não tenho por que senti-lo e muito menos fazer dele parte da minha vida. Então, quando você falar com ela, eu peço que você não comente nada sobre eu não continuar com a qualquer vingança. Eu só quero que ela volte. E que ela seja muito feliz comigo, sabe? Eu penso como a Otávia, então não contem comigo para apoiar esse casamento. Porque eu, como marido da Júlia, tenho que cuidar dos interesses dela e um deles é a herança. Em primeiro lugar, Celso, eu não sou sua mulher. E duvido muito que isso aconteça se você continuar com essa atitude. E segundo, quem te disse que preciso de alguém para cuidar dos meus interesses? Porque eu dou conta disso sozinha. Eu acho que estamos nos adiantando aos fatos. Nem a Camila, nem o nosso pai se casaram ainda. Eu duvido muito que Camila seja esse tipo de mulher. Eu a conheço, ela é minha amiga. Que amiga, Júlia? Esse foi o jeito que ela usou pra chegar ao Max. Ai, cala a boca! Não sei por que perdemos tempo discutindo. Se no final o pai vai fazer o que ele quiser. E não vai levar em consideração o que a gente pensa ou fale, tá? Se ele quiser se casar, que se case. Não. Não se nós nos unirmos e mostrar que não estamos de acordo com esse casamento. Se fizermos isso juntos, o Ezequiel vai ter que escolher entre vocês, que são seus filhos, e essa mulherzinha recém-chegada. Ai, tá. Abre a boquinha. Tá. Não, Sheila, chega. Obrigado. Já comi o suficiente, chega. Isso vai me dar uma indigestão. Ai, mas eu tenho um remédio boníssimo para isso, Torrealba. Tira os meus gases em um segundo, meu amor. São maravilhosos. Ai, não. Não. Não é que eu sofra de gases, mas imagina isso. Ai, mas vamos ser honestos, às vezes precisamos, não é? Desculpa, eu estou fazendo um papel ridículo entre as velas e o mal-estar estomacal e...
É melhor eu ir e depois... Não, eu pego um antialérgico. Ai, Torrealba, não vai se envergonhar comigo, por favor, meu bombonzinho justiceiro. Se aqui eu tenho de tudo e mais, eu vou e pego rapidinho, já volto. Eu preciso ir. Tudo bem. Eu entendo. Vai embora, Torrealba. Vai embora e não me procure mais. Porque eu sou um desastre. Eu te entendo perfeitamente. Eu não sei por que tudo pra mim sempre dá errado, sabe? Todos se alejan, son unos pendejos. Me siento sola estando tan buena. Esos cretinos se van y me dejan. Tengo defectos igual que cuento. O próximo encontro sou eu que arrumo. Y grito cuando sea. Así soy yo, yo no tengo la culpa. Las diferencias no se ocultan. Y es que tengo defectos igual que cualquiera. Lloro, sonrío y grito cuando sea. Así soy yo, yo no tengo la culpa. Chegou minha faisquinha. Sabe de uma coisa, minha faisquinha? Você está tão linda que faz essas flores ficarem feias. Ainda mais agora. Está mais linda do que nunca. Bom, eu trouxe essas flores para dar mais vida a esse quarto, porque não existe nada mais triste do que um quarto de hospital. Ontem à noite eu fui falar com a minha madrinha. Ah, é? Como foi? Essa mulher ficou de um jeito quando soube que eu queria falar com ela. Imaginou tudo o que eu ia dizer. Mas quando eu comecei com a história de perdão, ela ficou perplexa. Muito bem, minha faisquinha, muito bem. Luciano também estava lá. Tive que mentir para ele também. Ele pediu para guardar segredo, porque eu tenho certeza que ele continua falando com a minha mãe. Disse para eles que eu queimei o caderno. Minha faisquinha, você aprende rápido. Logo você vai ver que, antes do galo cantar, você vai ver todos esses desgraçados comendo poeira diante de você. Ai, não sei, Ezequiel, mas eu não gosto de mentir para as pessoas. Eu prefiro sempre falar a verdade, mesmo que eu tenha que acabar brigando com todo mundo. Isso é o que vamos fazer, minha faisquinha. Arrasar com todos os que te fizeram mal. Com todos os miseráveis que fizeram você acabar morando na rua. Mas para isso, precisamos ganhar sua confiança. Se você quiser pegar um rato, coloque queijo para ele se aproximar. É isso que você quer, não é? Ou está se arrependendo? Não. Não, claro que não. Eu quero continuar com o plano. Então você tem que me escutar e comportar-se como um cordeirinho. E você virá mais tarde, que os degolados são outros. E vocês? Sim, Marcelina. Max e eu já somos um só. Até que, enfim, Deus ouviu minhas preces e o Max me pediu para sermos namorados. Sim, sim. Nós estamos tentando. Mas isso é maravilhoso. Astrid é uma mulher que está à sua altura, que combina com você, meu amor. Além disso, eu gosto muito dela. Ai, eu também, Marcelina. Te adoro, te adoro. Você é como uma segunda mãe para mim. E com os seus conselhos, eu cheguei onde eu estou hoje. A mulher mais feliz desse mundo. Max, eu não te vejo muito feliz. Claro que estou, mãe. Estou feliz porque tudo está indo muito bem. Vamos? Mãe, o Alex quase descobriu tudo. Como assim tudo? O que ele descobriu? Ai, sim, mãe. Estávamos sentados para comer e me deu vontade de vomitar e precisei sair correndo pro banheiro. Eu tentei inventar outra coisa, mas ele está convencido que eu estou grávida e não tem jeito de fazê-lo esquecer isso. Ai, Amélia, não se preocupe. Se ele está feliz com a mera suspeita, imagine quando souber que você está grávida de verdade. Ele não vai desconfiar de nada. Ai, não, mãe, por favor. Eu acho isso horrível. Eu quase desmaio de pânico. Deixa de ter medo, Amélia. Tudo está saindo como nós planejamos. Deixa de ter medo. Confie em mim.
uma maleta cheia de canções que escrevi. Ai, Marcelina, você acha? Porque eu achei muito convincente. Eu senti que ela falava de verdade. Sim, eu também senti. Mas eu acho muito estranho que da noite pro dia ela tenha nos perdoado de graça. O que nós fizemos foi muito grave. Não. Mas é que a Camila, minha filhada, tem um coração muito grande e muito bom. E tudo tem sua razão de ser. Isso mesmo. Ela está ansiosa para conhecer a mãe dela. E para isso acontecer, a Rosa não pode ter medo e nem dever nada para ninguém. Sim, eu também acreditei nela. Mas tem uma coisa que precisamos ter bem claro. Uma coisa é o perdão da Camila. E outra, bem diferente, é o perdão da Rosa. Claro. Minha faisquinha, uma coisa é o que a gente fala e outra bem diferente é como a gente fala. Porque não basta que a mulher do rei seja casta. Ela também tem que parecer ser casta. Eu fiz tudo o que você me mandou fazer. Está fazendo muito bem. Mas você tem que ter cuidado com as suas atitudes, com suas reações, com suas respostas. Porque você é um pequeno fósforo. E se acende por qualquer coisa. Isso é exatamente o que me preocupa, Ezequiel. Que alguém me descubra. Porque essas mulheres são um bando de hipócritas e falsas. Imagina, são tão descaradas que aceitaram minhas desculpas. Como se tudo o que elas fizeram fosse o mesmo que as minhas ameaças. Não. As pessoas são assim, minha faisquinha. Todo mundo só vê seus interesses. E se elas puderem te fazer sentir mal, só para se protegerem, elas vão fazer. Por isso que precisamos ir com cuidado. Não se pode subestimar o inimigo. Agora, Amélia, devemos pensar em algo rápido para que o Alex não desconfie que esse filho que você está esperando não é dele. Você deve ter ficado grávida 3 semanas antes de ter ficado com ele pela primeira vez. E aí que está o truque. Então devemos pensar em algo, não sei, em alguma... Mãe, para de planejar essa mentira como se estivesse planejando um assalto. Ver a senhora falar assim com tanta frieza me faz sentir culpada. E você vai continuar com isso, Amélia? O que a senhora quer que eu faça? Me sinto suja com o que estou fazendo. E sinto como se eu estivesse traindo o amor bonito que o Alex pode me dar só porque me convém. Nenhum homem no seu juízo normal gostaria de criar um filho de outro homem. Então, se você quiser continuar tendo uma gravidez feliz, faça o que eu estou te aconselhando, Amélia. Você não tem outra opção, entenda isso. Xavier, a Sueli me rejeitou de novo. O cara que a engravidou a deixou na defensiva. Ela não quer nada com ninguém, não confia em ninguém. Sabe por quê? Sabe o que o covarde pediu pra ela? Pra ela tirar a criança. Você acredita nisso? Sim, o que tem de errado nisso? Xavier, o que você tem? Você nem sequer está me ouvindo. Nada, minha cabeça está em outro lugar, Leandro. Você não percebe, né? A Camila não quer casar com o nosso pai para fazê-lo feliz, e sim para arrancar o dinheiro dele. Ai, não pense assim. Você pode não saber. Ela começou como distribuidora e já é assistente da Júlia. E logo a veremos com muito mais poder na mascarada. Bom, eu disse que ia dar uma chance para ela. Eu não. O pai não está pensando com a cabeça e eu não penso em arriscar nada por essa mulher. Mas por que é tão difícil entender que o pai se apaixonou? Isso não é amor, Leandro. Entre eles há algo mais. E mesmo sabendo que o pai não é um idiota, eu não vou deixar ninguém pegar o que nos pertence, irmão. A mão peluda voltou a destruir minha felicidade. Ai, meu Deus. Que droga de vida eu tenho. Passei a noite toda chorando. O que houve? O Torrealba te pegou? Não! O Rui apareceu em casa à noite, vocês acreditam? Ai, não. Foi horrível de verdade. Ele achou que tudo que eu havia preparado era pra ele. Todas as coisinhas que estavam lá, mas não era. Não, isso não é o pior. Inventei que ia fazer uma convenção para ver se ele ia embora. Mas vocês são meio burros para entender. É uma reunião de bruxos. Ah. Mas demorou mais do que o esperado. E se encontrou com o Torrealba. Isso foi sua culpa, Sheila. Você devia ter sido clara com o Rui pra ele não te procurar mais. Devolve a aliança e foca no Torrealba, Sheila. Não! Você está louca? Meu futuro com o policial foi arruinado, sepultado. Está no fundo do poço, meu amor. Melhor me dá um café, tá?
pra eu contar e depois me suicidar com um shampoo sem sal. Elba, você acha que a Camila também vai perdoar a Patrícia? A Patrícia? E por que ela vai perdoar a Patrícia? Ai, a Patrícia fez a Rosa pegar 20 anos de prisão. Claro, claro, claro. Bom, vou te dizer uma coisa. Se a Camila perdoar a Patrícia, então ela é digna de uma estátua. Deve ter acontecido algo com essa garota. Algo muito forte para que ela mudasse de opinião a nosso respeito. Olha que veio até aqui para falar comigo. Até o Max ficou espantado com tudo que estava acontecendo. Ai, Marcelina, as pessoas mudam. Eu sim acredito que ela me falou com sinceridade. Claro que sim. E você acha que ela perdoou Patrícia? Olha, nós não vamos dizer nada pra Patrícia. Vamos esperar que a Camila fale com ela e depois nós perguntamos se ela acredita ou não. E quando você vai falar com a Patrícia Aragão? Essa eu deixei por último. Porque essa sim é quem eu quero destruir até os ossos. Mas não se preocupe, porque eu sei como fazer. Olha, minha faísquinha. O sucesso que você terá vai depender do perdão que você conseguir com essas mulheres. Patrícia Aragão é um osso duro de roer. Então, se você quiser conseguir algo, vai ter que continuar indo pela sombra. E o Fausto? O que faço com ele? Esse não vai acreditar em você. Digo o que disser, esse não vai cair. Por isso é que você precisa falar com a Patrícia Aragão sozinha. Porque é ela quem vai se encarregar de convencer o marido dela que o seu arrependimento é sincero. E quando eles estiverem comendo nas suas mãos, você pode esmagá-los como inseto. Entendido. É isso que eu vou fazer. Agora vem aqui e me dê um beijinho. Qual? Parabéns para o casal feliz. Eu sei que você diz isso com boas intenções, filho. Mas da próxima vez, cumprimente ao chegar. Eu já soube que te nomearam vice-presidente executiva da mascarada, Camila. Você deu um salto enorme no trabalho. Você disse isso brincando, filho, mas acabou de me dar uma excelente ideia. Minha faísquinha, isso vai ser a próxima coisa que eu vou fazer. Bom, eu preciso ir. Com licença. Qualquer um diria que você está incomodada. Camila, não se preocupe. Entre nós não haverá nenhum problema, porque você não é a mesma mulher por quem eu me apaixonei. Você é outra e estamos nos conhecendo. Pois é. Eu não sou a mesma. E eu não quero nada com você. Pra que veio? Não acho que tenha sido só pra dizer grosserias pra minha futura esposa. Claro que não. Só vim pra ver como estava, mas vejo que está muito bem. Estou mesmo. Eu estou muito melhor do que alguns gostariam. Se eu fosse você, disfarçaria essa necessidade desesperadora que você tem de procurar homem e agiria mais normal. Garoto, mas que insulto mais desnecessário, meu amor! Eu? Jamais! Na minha vida poderia ser uma mulher normal? Ou você acha o quê, Guto? Que eu coloquei esses peitos e essas nádegas pra quê? Pra ser uma mulher comum? Não, meu amor! Não, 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 não! Quem me quiser vai ter que me querer assim, exótica e tropical. Vamos ser honestos, os únicos normais e cinzas aqui são vocês, por favor. Sim. Claro, claro. Em compensação, eu... Ai, sim. Ai, ai, era uma brincadeirinha. Não levem a sério, por favor. Vocês não são cinzas. Vocês são arco-íris cheios de cores maravilhosas. Amiguinhos, Rosário, você é minha irmã. Apesar de tudo, você tem o meu sangue. Sim, fala. Senta que eu tenho uma grande notícia. O Max e eu viramos namorados.
Ficamos noivos. E a aliança? Ah, bom, ele ainda não me deu o anel, mas... ontem à noite ele me deu algo muito mais importante que isso. Você sabe do que eu estou falando, né? Parabéns. Ai, obrigada, Otávia. Eu sabia que você ia ficar feliz por mim. Claro. Eu estou muito feliz. Com seu compromisso com o Max, a Camila não terá absolutamente nada a ver com ele e ficará para sempre com Ezequiel. Até logo. Ai, mas que mulher estúpida. Tão amarga. O problema é dela se não conseguiu segurar o Ezequiel o quanto pôde. Fernando? Adivinha o que aconteceu? Ontem, finalmente, o Max caiu na minha rede. De agora em diante, vamos ficar muito bem. Oi. Gostaria de falar com Dona Patrícia Aragão, por favor. Sim, eu chamo. E pode me dar sua identidade, por favor? Claro. Claro. Aqui está. Sente-se, por favor. Obrigada. Mas aqui é o bem que tinha razão. A aparência faz com que as pessoas nos tratem bem. O que você faz por aqui? Oi. Eu vim procurar sua tia, Dona Patrícia. É importante que eu fale com ela. É verdade que você vai se casar com o Ezequiel? Sim. É verdade. Por quê? Você é minha meia-irmã. Se nós somos parentes, eu acho horrível você se casar com alguém que foi inimigo do nosso pai. Eu sei o que eu faço. Não parece que sabe. Temos o mesmo sangue, Camila. Você deveria confiar mais em mim do que no Ezequiel. Sobrinho, nos deixa sós, tá? Me disseram que você pediu pra me ver. O que você quer, Camila? Fico feliz que esteja melhorando. E pelo visto, você está bem, não é? Sim, pode-se dizer que sim. Astrid e eu nos acertamos. Então, eu acho que o senhor ganhou, ao ficar com a Camila. Sim, eu acho que eu ganhei ficando com a minha faisquinha. Eu vou te dizer exatamente o que você me disse um dia. Você ainda não está casado com ela. E muita coisa pode acontecer. Não acredite nisso, filho, porque o que une a minha faisquinha e eu é um vínculo muito forte. Não vai me dizer que é o amor. Não. Mas sabe que é algo muito mais forte que amor. E que vínculo seria esse? Filho, você não acha que eu sou tão idiota pra te contar? Ou acha? Mas pode acreditar. Quando eu digo que o casamento com a minha faisquinha é um fato. E mais, deveríamos fazer 2 em 1. Seu casamento com a Astrid e o meu com a minha faisquinha no mesmo dia. O que você acha? Estava te esperando para irmos juntos para o escritório. Não precisa, Celso. Eu tenho meu carro. De agora em diante, eu quero que a gente vá e volte juntos, como um casal que somos. Ah, é? À força e porque você quer? Eu estou te pedindo para o seu bem. E se eu não quiser? Vai me bater como eu fazia com a Violeta? Oi. Oi. Eu tenho uma surpresa. Você está aqui a esta hora? Já é uma surpresa? Olha o que eu te trouxe. Precisamos ter certeza. Hoje mesmo, vamos saber se estamos ou não grávidos. Vá direto ao assunto, porque estou muito ocupada. O que será que você quer de mim, Camila? A senhora vai achar muito estranho, Dona Patrícia. Mas eu tenho uma necessidade imensa de te explicar uma coisa. Explicar o quê? Bom, mas que explicar é lhe dizer. Ou melhor, lhe pedir. Sim. Quero te pedir perdão. E perdoá-la. Por tudo que a senhora fez pra mim e pra minha mãe. We'll be right back.
acelerar. Y una sonrisa que delata mi corazón enamorado. Vengo con la felicidad cuesta. Y junto a ello traigo un beso que me dé un sí de respuesta. Vengo con una maleta llena de canciones que escribí para desahogar en todo este amor.